Oitava legislatura. Solicito às senhoras deputadas e aos senhores deputados que registrem suas presenças pós-habilitação. A presença, nos termos do parágrafo 1º do artigo 6 do regimento interno, dispensa a leitura da ata reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Nesta reunião se destina a apreciar, receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a terceira fase do dia, que compreende recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Não, pera aí, não tem que saber que canoa nós estamos entrando. Hein? Projeto de lei 12.803/2018. A deputada e os deputados que subscrevem requerem a vossa excelência no termo do artigo 100, parágrafo 18, combinado com o artigo 128 do regimento interno, seja realizada audiência de convidados conjunto com a Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária e Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para debater o projeto de lei 5.409/2018, que autoriza o Estado a assumir o passivo financeiro das fundações de ensino superior associadas à Universidade do Estado de Minas Gerais. Em discussão, em votação, requerimento. Os senhores deputados, a senhora deputada, que o aprova, permaneça como se encontra. Aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, amanhã, 14h30, e para a reunião conjunta, amanhã, às 14h30, determina a lavratura da ata e encerra.